pois é claro. Eu vejo a luz ao Press TV. E você não vê porquê? Tem que ver. Claro que vai passar a ver, porque isto é um espetáculo. Faça como o Fernando Mendes. Veja a luz ao Press.tv. Em todo o mundo, a um clique de distância, porque onde há um português, há Portugal. A luz ao Press está em todo o lado, bem perto de si. Luzopress.tv, unindo os portugueses. Depois do ano passado, as ruas de Lisboa terem ficado sem iluminação de Natal, este ano a magia voltou. Christmas is you.